conversa com meu povo. Pão e circo. A Roma antiga conheceu uma prática popularmente chamada de pão e circo, que previa o provimento de comida e diversão ao povo para diminuir a insatisfação popular com os governantes. É que o crescimento urbano trouxera também os problemas sociais. Muitas pessoas migraram para as cidades romanas em busca de melhores condições de vida. A grande cidade conheceu então lutas de gladiadores nos estádios, onde também eram distribuídos os alimentos. Assim, muitos problemas eram esquecidos e diminuíam as chances de revolta. De lá para cá, diversão e alimento sempre entraram no menu das ofertas postas à disposição das massas em todo o mundo, ainda que mudem os tempos e as expressões com que as diversas culturas se manifestam. Os espetáculos incluíram também a execução de tantos cristãos, homens e mulheres de todas as idades e condições sociais, que derramaram seu sangue pelo nome de Jesus Cristo. Em Roma foi executado e sepultado, durante o reinado do imperador Nero, provavelmente no ano 64, o apóstolo São Pedro. Sua execução foi um dos muitos martírios de cristãos na sequência do grande incêndio de Roma. Foi crucificado de cabeça para baixo porque, quando iam crucificá-lo, disse não ser digno de morrer como seu Senhor. A seu próprio pedido, portanto, ficou de cabeça para baixo. Isso aconteceu perto do obelisco no circo de Nero. A tradição dá conta de que o local em que foi sepultado se tornou muito cedo meta de visitas e peregrinações. E este local corresponde à basílica construída na era constantiniana dedicada a São Pedro. Depois de muitas vicissitudes históricas, foi no século XX que se intensificaram as escavações no subsolo da atual Basílica de São Pedro, construída muito tempo depois. O Papa Pio XII, no ano santo de 1950, anunciou os resultados dos trabalhos feitos até então. Em 1953, foi dada a público a notícia de uma inscrição em língua grega que diz Petros Eni, Pedro está aqui. Em 1968, o Papa Paulo VI anunciou que as relíquias de São Pedro tinham sido identificadas de uma forma convincente. O que sobrou do circo de Nero? O que permaneceu da memória de Simão, aquele que o Senhor fez Pedro, pedra? De construções da época, pode ter ficado o pouco ou muito que as descobertas arqueológicas identificam. Mas de Pedro ficou a força do martírio, a ousadia da pregação, a força para estabelecer a igreja primitiva sobre a herança de Israel. Ao seu lado, igualmente martirizado, encontra-se Paulo, mestre e doutor das nações,
anunciador do Evangelho da Salvação. Em 2009, Bento XVI anunciou os resultados positivos das pesquisas feitas na Basílica de São Paulo, fora dos muros, com a confirmação da localização do túmulo do apóstolo São Paulo. São ajudas oferecidas pela ciência para confirmar que não foram mentes desvairadas que estabeleceram os fundamentos da vida da Igreja. Entretanto, permaneceu o mais importante, a transmissão coerente da fé. A herança recebida dos apóstolos permanece viva e se transforma a cada dia em testemunho para que a boa nova do Evangelho continue a ser anunciada. O que permaneceu, perguntamos de novo, da herança deixada pelos apóstolos? Ao celebrar a solenidade de duas colunas da Igreja, São Pedro e São Paulo, colhemos a oportunidade para identificar o que a Igreja pode oferecer, já que não lhe cabe repetir as propostas de pão e circo. Mesmo quando eventos esportivos, como a Copa do Mundo de futebol, ocupam o tempo dos meios de comunicação, arrebatam multidões e mexem com o nosso brio brasileiro, que se emociona de gol a gol, a Igreja sabe que deve oferecer mais e que lhe cabe fazer a diferença num sadio espírito crítico que ofereça caminhos de reflexão para as pessoas e comunidades. Basta lembrar a encantadora mensagem do Papa Francisco por ocasião da abertura da Copa do Mundo. Diz o Papa: quero sublinhar três lições da prática esportiva, três atitudes essenciais para a causa da paz. A necessidade de treinar, o fair play e a honra entre os competidores. Continua Papa Francisco. Em primeiro lugar, o esporte nos ensina que para vencer é preciso treinar. Podemos ver nesta prática esportiva uma metáfora da nossa vida. Na vida é preciso lutar, treinar, esforçar-se para obter resultados importantes. O espírito esportivo torna-se assim uma imagem dos sacrifícios necessários para crescer nas virtudes que constroem o caráter de uma pessoa. Se para uma pessoa melhorar é preciso um treino grande e continuado, quanto mais esforço deverá ser investido para alcançar o encontro e a paz entre os indivíduos e entre os povos. É preciso treinar tanto. O futebol pode e deve ser uma escola para a construção de uma cultura do encontro, que permita a paz e a harmonia entre os povos. E aqui vem, em nossa ajuda, uma segunda lição da prática esportiva. Aprendamos o que é o fair play do futebol e que tem muito a nos ensinar. Para jogar em equipe, esse aqui é o fair play, é necessário pensar em primeiro lugar no bem do grupo e não em si mesmo. Para vencer, é preciso superar o individualismo, o egoísmo, todas as formas de racismo, de intolerância e de instrumentalização da pessoa humana. Não só no futebol, veja a expressão do Papa, não só no futebol que quem quer ser fominha constitui um obstáculo para o bom resultado do time. Pois quando somos fominhas na vida, ignorando as pessoas que nos rodeiam, toda a sociedade fica prejudicada.
A última lição do esporte proveitosa para a paz é a honra devida entre os competidores. O segredo da vitória no campo, mas também na vida, está em saber respeitar o companheiro do meu time, mas também o meu adversário. Ninguém vence sozinho, nem no campo, nem na vida. Ninguém se isole e se sinta excluído. Atenção, não à segregação, não ao racismo. E se é verdade que ao término desta Copa do Mundo, somente uma seleção nacional poderá levantar a taça como vencedora, aprendendo as lições que o esporte nos ensina, todos vão sair vencedores, fortalecendo os laços que nos unem. O Papa parece um técnico de um grande jogo da aventura humana, salientando aspectos fundamentais na estratégia da vitória que Deus quer para todos. À Igreja cabe tomar consciência dos sinais dos tempos, identificar os apelos de Deus através de um discernimento cuidadoso e trabalhar para que todos vivam num contínuo processo de conversão e mudança sincera de vida. O sucessor de Pedro, de nosso tempo, Bispo de Roma e Papa Francisco, tem mostrado, para a alegria de todos os cristãos, os rumos a serem seguidos para que não sejamos apenas artistas de um espetáculo esportivo com hora marcada para se encerrar, ou mesmo pessoas interessadas apenas no alimento ou no consumo desenfreado de bens materiais, mas homens e mulheres que descobrem o sentido de sua vida no amor e na alegria da misericórdia que se espalhe para curar o mundo ferido e cansado. É uma forma diferente de celebrar o dia do Papa neste final de semana. O mundo tem descoberto que Papa Francisco se revela a cada dia como uma figura eclesial e humana de porte inigualável, digno da herança de todos os seus antecessores, de Pedro a Bento XVI, passando por uma imensa galeria de homens escolhidos a dedo pela providência divina, que respeita as mediações humanas, mas se faz presente e toma a palavra nos momentos mais decisivos. Seus gestos e palavras têm edificado as pessoas e grupos que acorrem de todas as formas à profundidade de seus ensinamentos. O mundo já o reconhece como voz abalizada diante de todos os poderes existentes na sociedade, ainda que se faça sempre tão simples e aberto ao contato com todos. Deus seja louvado pelo seu ministério e seu testemunho. Querido irmão, querida irmã, permaneça conosco. Daqui a pouco continuamos a conversa com o meu povo. Conversa com o meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, eu quero convidar a todos os irmãos e irmãs, porque amanhã nós teremos a terceira de uma série de ordenações de diáconos. O seminarista Irlan será ordenado diácono amanhã, a partir das 10 horas, na matriz de São João Batista e Nossa Senhora das Graças, em Iquaraci. Ele faz lá o seu estágio pastoral e será ordenado diácono amanhã. Completamos as três ordenações, feitas em paróquias diferentes, porque também se tornam um grande convite vocacional aos jovens, adolescentes e crianças de nossa arquidiocese. Amanhã às 10 horas, temos esta bonita celebração da ordenação diaconal.
E no domingo seguinte, dia 6, às 9 horas, na nossa catedral, eu tenho alegria, no dia do meu aniversário de ordenação episcopal, quando completo 23 anos de episcopado, ordenarei mais um sacerdote para a nossa arquidiocese. O diácono Cleito, que é o responsável pela área missionária São Paulo Apóstolo, será ordenado sacerdote. Mais um padre para a nossa arquidiocese, continuará a trabalhar nessas duas funções que tem, como membro da equipe de formação da nossa, dos nossos seminários e também responsável pela área missionária. Todos estão convidados a participarem dessas ordenações e a sua presença trará muita alegria para nós. Você vem para rezar conosco, mas vem também para, junto conosco, se edificar no conhecimento e na valorização da vida da Igreja. E agora as perguntas que as pessoas nos enviaram. Tatiane Rodrigues, da Terra Firme, um abraço à Terra Firme, onde eu fui há poucos dias fazer crismas. Uma pessoa que não professa a religião católica pode ser padrinho, madrinha de batismo ou de crisma? Tatiane, o que é um padrinho, uma madrinha? Quando alguém chama um casal para ser padrinho e madrinha de batismo, não é necessário para ser padrinho e madrinha que os dois sejam um casado com o outro. Não é obrigado a ser um casal para ser padrinho. Você pode chamar uma pessoa amiga para ser padrinho, uma outra pessoa como madrinha. É claro que as pessoas têm que estar vivendo regularmente na vida da Igreja para ter essa função de padrinho. O padrinho ou madrinha significa uma pessoa que tem uma vida de Igreja e que pode garantir que aquela pessoa que é batizada ou crismada realmente quer viver com seriedade e se compromete em ajudar. Ora, uma pessoa que tem outra convicção religiosa, mesmo que seja cristã, mas de outra Igreja, como você pode exigir que essa pessoa estimule, anime aquela pessoa que está sendo batizada a viver numa Igreja que é diferente daquela que ela acredita? Torna-se muito complicado. Existe uma orientação da Igreja que às vezes você pode ter, em circunstâncias muito especiais, você pode ter um padrinho católico e uma segunda pessoa que seria testemunha daquele batismo, que pode ser uma pessoa de outro grupo religioso, de outra Igreja, mas batizada, testemunha. Mas padrinho, madrinha, tem que ser uma pessoa que professa aquela mesma fé. Senão, fica sem sentido exatamente essa função do padrinho, que é aquela pessoa que apresenta e garante o acompanhamento da educação da fé daquela criança que é batizada. Carlos Eduardo Novaes, do bairro do Marco. Algumas festas organizadas pela nossa Igreja têm nomes estranhos. Barzinho de Jesus, Cristoteca, Jesuína, entre outros. Podemos utilizar esses nomes? Eu agradeço muito, Carlos, por esta pergunta que você faz. Eu não é que me sinta bem com todos esses nomes que as pessoas colocam. Esse nome Cristoteca já entrou, já foi espalhado para todo lado. E ali significa um momento de música cristã. Essa Jesuína, eu nunca vi esse nome aplicado a coisas da Igreja. Algumas vezes pessoas colocam Barzinho de Jesus. Eu, sinceramente, sou mais levado, não estou fazendo nenhuma proibição, mas eu sou mais levado a que nós evitemos certas coisas que acabam criando confusão e até escândalo na vida das pessoas. Eu, pessoalmente, preferiria que a gente caminhasse numa outra direção. Um pouco de prudência e, de vez em quando, a gente faz igual a escolha de nomes, né? Meu Deus do céu, tem hora que no batizado ou na crisma a gente vê cada nome tão desengonçado que
pode até, às vezes, se tornar um problema para a própria pessoa que carrega aquele nome. Porque inventam, pegam um pedaço de um nome daqui, outro de lá e compõem nomes novos. É muito interessante isso. Não sei, a gente pode fazer as coisas de uma forma diferente. José Carlos Maia do Comércio. Muitos católicos têm outras tendências religiosas, frequentando Umbanda, Espiritismo ou maçonaria. Podemos ter essa prática? José Carlos, eu tenho um respeito muito grande pelas pessoas que têm outras práticas cristãs, de igrejas cristãs, ou pessoas que têm outras religiões. Tenho amigos que são espíritas, que são umbandistas, mas pessoas que eu admiro pela inteireza da escolha que essas pessoas fazem. Posso não concordar com a opção feita pela pessoa, pelas minhas convicções, mas devo obrigatoriamente respeitar a retidão da consciência das pessoas. O que estraga é o chamado sincretismo, esta mistura. Se você é católico, se você é católica, a sua prática religiosa deve ser católica. Se você vai à missa no domingo, mas à sexta-feira você vai ao centro espírita, alguma coisa vai confundir na sua cabeça. Daqui a pouco tem uma outra pergunta que vai ajudar a esclarecer também nessa direção. Alguém pode entrar na maçonaria? Repetidas vezes já foram dadas orientações da Igreja Católica a respeito disso. Uma pessoa que se inscreve na maçonaria não pode ter vida sacramental. Trata-se de uma sociedade secreta. A pessoa é obrigada a ajudar a jurar fidelidade a coisas que não lhe são reveladas. Terceiro motivo, gravíssimo. Quando você entra para a maçonaria, você é obrigado a ter uma religião. Depois de algum tempo, você começa a viver o chamado ateísmo prático. Você diz acreditar em Deus, mas vive como se Deus não existisse. Ora, a igreja não tem condições de aprovar que alguém participe da maçonaria e tenha a vida sacramental. Alguém vai dizer, ah, tem pessoas que estão na maçonaria e que comungam. Estão botando brasa em cima da cabeça. Mas eu já respondi em outras ocasiões, não só pelos meios de comunicação, mas em outros ambientes onde me fazem esta pergunta, eu devo dizer com muita clareza, e eu não tenho nenhuma autoridade para modificar a norma que é feita pela igreja, e repetidas vezes foram feitas considerações a respeito deste assunto. Mais uma pergunta que vem de Sinomar Vieira, da Cidade Nova 5. Podemos crer na reencarnação? Agora mesmo eu disse que esta outra pergunta seria uma oportunidade para esclarecer algumas coisas que foram ditas antes. Você reza o credo e diz que Jesus é que é o Salvador. Você diz que acredita na ressurreição. Ressurreição não é ter o mesmo corpo para esta vida aqui na Terra. Reencarnação é você acreditar que você precisa voltar para, entre aspas, se purificar, continuar o processo de purificação. Para nós cristãos, não só os cristãos católicos, mas também os outros cristãos autênticos, nós sabemos que quem é o nosso Salvador é Jesus Cristo. Eu não preciso voltar aqui a esta terra, eu não tenho necessidade disso. Eu não preciso voltar aqui a essa terra. Porque a palavra de Deus no capítulo 9, versículo 27 da carta aos Hebreus, está escrito que todo homem morre uma só vez e logo em seguida vem o juízo. Logo depois que você morre, você se apresenta diante de Nosso Senhor, chamamos isto de juízo particular, confronta a sua vida com Jesus Cristo. E aí, não tem possibilidade de voltar, de reencarnar aqui. Quando alguém acredita na reencarnação, saiba que
não está professando a fé cristã. Então eu vou brigar com a outra pessoa que é espírita, que é umbandista, ou que é, não sei, de religiões orientais, que acreditam na reencarnação? Eu respeito aquilo que a pessoa acredita, mas tenho que dizer, olha, nós podemos conviver, ter amizade, mas existem diferenças naquilo que você acredita, naquilo que eu acredito. Esse é um princípio importante que deve orientar-nos em nossa prática e a nossa convivência num ambiente da sociedade que é tão diversificada e tão pluralista. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.